Justiça Estadual vai julgar cumprimento de sentença do INSS para reaver honorários periciais antecipados. O entendimento foi estabelecido em processo sobre a concessão de auxílios doença e acidente. Como o autor era beneficiário da justiça gratuita, o INSS adiantou os honorários do perito. Ocorre que o pedido da ação foi julgado improcedente e, para obter o ressarcimento do valor dos honorários, o órgão ingressou com cumprimento de sentença na Justiça Estadual de Mato Grosso do Sul. Mas lá o entendimento foi o de que a competência seria da Justiça Federal, porque o credor, o INSS, é uma autarquia federal. Porém, ao receber os autos, a Justiça Federal suscitou o conflito de competência, porque a fase de conhecimento do processo tramitou na Justiça Estadual. No STJ, a primeira sessão, por unanimidade, conheceu do conflito de competência para declarar a competência da Justiça Estadual. O relator, ministro Afrânio Vilela, explicou que, com base no artigo 516, inciso 2, do Código de Processo Civil, o cumprimento de sentença tramita no juízo que decidiu a causa em primeiro grau. Ele frisou que a competência é determinada no momento do registro ou da distribuição da petição inicial, sendo irrelevantes as modificações do estado de fato ou de direito ocorridas posteriormente, salvo quando houver supressão do órgão judiciário ou alteração da competência absoluta. Para o magistrado, o juízo que formou o título executivo é o competente para executá-lo, estando as exceções a essa regra previstas na própria legislação.